Será que ele vem em mim? Eu vou rodar a pedra longa. É, esse mind game dele foi Ronin, hein, mano. Nossa, amassado no barril. Não devia ter pego esse vault, trolei demais. Nossa, tu levantou a linguiça, mano. Como assim, velho? Ah, o Helso vai abrir dois. Ah, o Helso ali que passou? Não vi. Nossa, eu achei que já tava bom. Dei 30 voltas. O portão do Bill. Ah! Ai, me afastei muito da pallet, não consegui dar vácuo, mano. Nossa, ele travou em alguma coisa? Ah! Dei misclick, mano. Tô jogando que nem um Membill, mano, com todo respeito ao Kraving, lógico. Será que ele volta? Óbvio, pô. O cara tá aqui já por 3, isso que uma kill, mano. Se quiser ficar na pallet aí, irmão. Ele vai pro 3, isso que uma kill mesmo, cara. Achei que era zoeira. Eu consigo pegar a God Palace. Over, galera, liga meu Adreno. Nossa, o Random tá seguindo minha chase, mano. Meu Adreno não vai ligar tão cedo. Tá, aqui é a sala das cadeiras. Pera, ele só deu W na... Tá. Mas só tem essa palete merda aqui.
É que eu vou grindar infinito, mano. Ah, não consegui sair, mano. Que droga. Ah! Ah, tá. Eu já ia falar, ué, por que que ele vai me givar, mano? Ele é consolista? Gusta, me tanca! Nossa, muito brother. Muito monstro, velho. Que homem. Agora eu pego o Vault muito quente. Tem agora de palete quentíssimo. Ué, cadê ele? Não consegui pular, tem. Tem que usar a palete do meio, mano. Nossa, ainda bem que eu não pulei. Tem a palete aqui ainda. Ah! Tá, me deadzonou pro meio do mapa. Okay. Nossa, tancou com o DH, velho. Clean, bro. Nossa, ele quase me perdeu. Cara, esse cara não me perde, mano. E se eu não dropasse essa palete nunca? O Arif, eu não dropasse essa palete. Espectro. Ah, que eu caio. Não devia ter dropado nunca, mano. Trolê. Só liga e abre o portão direto. Liga, liga, liga! Meu Deus, caralho, se ele pega o hit meu, eu ia ficar bolado, velho. Se ele bate no meu BT, eu ia ficar bolado, velho. Nossa, ele tem save the bash. Tocou, me tanca, Helsi, por favor, Helsi. Dá volta, Helsi, dá volta, dá volta, dá volta. Ah, o Helsi não pensou rápido, mano. O Helsi correu atrás do espectro, mano. Ah, ok. Seja... Eu imaginei que ela fosse fazer tudo, mano. Menos isso. Por que não é isso que eu tô levantando, mano? É Adam essa porra? Ela pulou a janela. Ela pulou duas vezes a janela. Eu não acredito que eu saí vivo dali, mano. Não existe um universo do Doutor Estranho que eu sairia vivo. Ele não viu esse universo. E eu provei pra ele que ele tava errado, mano. Nossa, eu não vi esse double bear. Demorei ver, no caso. Gostando de ver ela pelo meio das caixas. Blade Lush 50. Ok.
Ah, não foi festival? Tinha visto uma palete aqui, será que eu chego? Da Bambuzo. Não deu Bambuzo. Nossa, olha esse fake window que ele tomou, não faz nem sentido. O fake window que ele tomou. Tem que ficar nessa pallet aqui. Nossa! Estou bastante tempo com ele já. Ah, ele só rushou a parede. Eu achei que ele ia hitar direto na parede, não achei que ele ia respeitar tão forte, mano.